Fala galera, eu sou o Alan Carvalho e hoje eu tô aqui pra demonstrar pra vocês o Vienna Concert Grand. Vienna Concert Grand é aí um dos pianos da linha Concert Grand da Native Instruments, né? Funciona mais ou menos da mesma forma dos outros, que ainda tem na linha o New York e o Berlin Concert também. Tem aqui uma sequência de sons laterais pré-definidos. Aqui, novamente, como nos outros modelos, ele tem aqui a parte de você poder fazer as modificações no som, detalhes, reverb, posição dos microfones, a ressonância, a própria afinação também. Vocês viram aí que esse primeiro piano que eu demonstrei, esse Vienna Baroque, ele tem um estilo aí meio desafinado. E é isso aí, eu vou estar demonstrando os outros timbres aqui dessa lateral aqui, que vem pré-definidos. Lembrando que se você gostar do vídeo, não deixe de se inscrever aí. No canal, deixa seu like, deixa seu comentário, qualquer dúvida também, e vamos de som. Valeu! Thank you.
É isso aí, galera. Obrigado pela audiência aí e até a próxima.